You turn around, I feel the breeze over me. You watch your dreams unfold. Let it come around and let it breathe over me. It's time to go away into the light. I feel the coming energy. I see the darkness come. Salve, salve, galera, beleza? Rádio Game com mais um vídeo aqui pra vocês. Então, galera, a gente tá trazendo aqui o download desse Volvo aqui. Esse Volvo aqui, galera, como vocês viram aí na foto que eu deixei no início do vídeo, eu vi um parecido com esse numa viagem que eu fiz. Eu pedi o Joe, do canal Joe Soares Gameplays aí, pra tá editando ele pra mim, deixando parecido, né, com o que eu tinha visto. Já era pra mim ter liberado esse Volvo pra galera aí, só que com as atualizações do jogo aí, tinha uns bugs. E ontem o Giovanni do canal Loud Game corrigiu e tirou os bugs que tinha. Consertou também o cromo, né? Como vocês estão vendo aí, o tanque tá com cromado, tudo direitinho. É uma edição simples, galera, porque eu não curto muito caminhão com muito opcional, muito cheio de coisa não. Eu gosto de caminhão mais simples mesmo. Então, e também porque eu pedi para fazer baseado no que eu tinha visto aí, como eu disse, na viagem que eu fiz. Espero que vocês curtam, tá? Tem alguns... ele tem o opcional que ele tem é só o vidro mesmo. Tem opcional de vidro aí. Tem interior, né? Como vocês vão ver aí, que eu vou estar demonstrando o mod aí dentro da oficina também. E eu pedi o Joe para estar colocando os PX aí e o adesivo do charada ali no vidro, tá? Então eu espero que vocês curtam aí. O mod tá livre para edição. Quem quiser editar aí, pode editar, não tem problema. Mas é só deixar o crédito da galera que editou aí primeiro. É um mod simples, eu sei que não é um mod muito top. Lembrando que a gente vai estar liberando um outro Volvo aí que já está sendo feito, tá? Esse vai ter mais opcionais, vai ter mais opções de coisas aí para colocar nele. E tem uns outros mods aí que a gente vai estar soltando para download já ainda para vocês, tá? Queria deixar um aviso aí para a galera aí. É o seguinte, galera, eu não edito mod, tá? Então tem algumas pessoas mandando mensagem para mim no privado aí perguntando se eu edito mod, quanto que eu cobro. Primeiro, eu não vendo mod, não edito mod, beleza? Outra coisa, com relação às skins que eu tenho feito aí, colocado no canal, são todas gratuitas, tá? Eu tô falando isso porque chegou ao meu ouvido que tem alguém aí pegando as skins e tentando vender. Então, fiquem ligados aí que o canal Rise Game não vende mod, eu não vendo skin. As skins que eu faço são gratuitas, até porque eu tô aprendendo. Então, se você vê alguém vendendo skin aí ou falando que fui eu que vendi, não fui eu não, beleza? Eu não mexo com venda de mod, tá? As parcerias que eu tenho aí é com o canal Log Game, beleza? Com a galera dos mapas aí que eu tenho parceria, mas a parceria nossa é de divulgação e a Log, os mods que a gente precisa ou que a gente quer, ele edita pra gente, o Giovanni edita e a gente coloca pra download gratuitamente aí pra galera, beleza? Então, espero que fique claro aí. Então tá aí, galera, o Volvinho. Fiquem ligados aí que hoje ainda a gente vai estar soltando mais alguns mods aí pra vocês. E é um mod simples, como eu disse. É só mesmo aí pra estar trazendo algo diferente aí pra vocês. Espero que vocês gostem. E é isso aí. No mais, muito obrigado a todos aí. Rise Gamer, valeu. Fui. Calling for you.
Coming back.